E aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no meu canal. Eu me chamo Johnny Knox Civil e hoje estamos aqui com mais um super unboxing para vocês. E é isso aí, na verdade não é um unboxing, na verdade são dois. Mas esse aqui eu vou fazer separado deste, tá? Esse aqui é um item que chegou da China, esse eu comprei aqui mesmo no Brasil. Esse é um dos itens que eu mais esperava no meu canal para mim poder adquirir. Consegui. Obrigado, meu Deus. Vamos lá, então. Esse aqui vai ser num outro unboxing e logo, logo vocês vão saber por que que eu não vou abrir esse daqui junto nesse vídeo. Então vamos deixar de ladinho aqui. Bom, galerinha, ultimamente eu tô gravando com a minha GoPro, né? A Hero 2. Eu tenho duas. Essa que tá gravando agora e essa aqui que ela tá com um probleminha. Essa aqui foi a minha primeira GoPro, quando eu comecei a fazer trilha. Eu tenho vídeo no meu canal com ela, eu furando a caixa estanque quando chegou. Mas o que que aconteceu? Eu mandei ela pra manutenção em São Paulo, ela não voltou legal. Ela não se ligava, né? Ela não ligava, você apertava o botão, ela não ligava. Mandei pra São Paulo, consertou. Mas agora ela tá gastando muita bateria. Dá pra gravar um vídeo só apenas. Eu já testei a bateria nessa câmera aí. Tá perfeitinha, não é problema na bateria, sim problema na câmera. Então, tá aposentada essa GoPro, né? É uma Hero 2, ainda um modelo muito antigo. Aqui, galera, como vocês já sabem, né? Na thumb do vídeo e na descrição, vocês já sabem o que é. Eu tava há muito tempo pesquisando sobre câmeras. E ela, esse modelo aqui não é um modelo mais novo, é um modelo bem antigo. Mas todo mundo, por várias indicações aí do pessoal, resolvi comprar essa câmera aqui. Então, vamos abrir com a nossa faca personalizada, né? Nosso canivete. Aqui é a nota fiscal, eu vou deixar bem separadinha, bem guardadinha, certinho, tá? Isso aqui é o que a gente vai ter a nossa garantia. Bom, galera, vocês já sabem, né? É uma Canon G7X Mark II. Vamos abrir com cuidado, porque isso aqui é muito especial, cara. É muito especial mesmo, então não quero danificar a caixa, né? Porque eu gosto de guardar a caixa dos produtos que eu compro. Eu acho interessante deixar a caixa guardada. Um dia também, se você for vender algum item, você vende ele na caixa, você valoriza muito mais, né? É outra pegada, né, de você vender na caixa. Então vamos lá. Embalagem comum, né? Cara, seguinte. Demorou alguns dias para eles me mandarem, fiquei até um pouco assustado. John, onde você comprou? Comprei no Mercado Livre, tá? Era a última peça do fornecedor lá. O pessoal falou super bem desse vendedor, então por isso que eu fiz a compra com ele. Demoraram 3 dias para postar. Fiquei um pouquinho chateado com isso, mas é coisa da empresa, né? Eu acho que tem o dia certo que o correio passa, sei lá, o que eles levam o produto. Aqui não tem nada, tá? É papelão, ó. Bem resistente papelão, tá? E um plástico para segurar. Então é isso aqui, galera. Vou mostrar a caixa para vocês. Tá? Ó. Ela é Wi-Fi, tá? Ela tem 20.1 megapixels. Ela é aquela câmera que para você fazer vlog, ela é muito boa. Ela, você consegue virar a telinha, né? Isso eu vou mostrar para vocês em vídeo, lógico. É que eu tô com tanta ansiedade e eu vou gravar depois nesse mesmo vídeo do unboxing com ela mostrando algumas partes da minha casa, iluminação. Eu não sei mexer ainda perfeitamente na câmera, tá? Então a gente vai usar tudo no básico, tudo no neutro, no jeito que veio de fábrica. Bom, vamos abrir aqui o lacre da empresa, lacre de segurança. Bem legal isso aqui, né? Mostra que o produto não foi violado no transporte. Vamos abrir aqui. Eu não sei se tem que dar uma carga completa na bateria antes de usar o produto. Então eu vou dar uma pesquisada também, vou dar uma lida no manual. Pra ter uma vida mais útil, né? A carga. Vida mais longa. Deixa eu ver aqui. Tá abrindo. É que tem um lacrezinho, um adesivo bem forte esse, viu? É, rasgou a caixinha um pouquinho. Deixa eu puxar aqui com a faquinha. A ponta. Boa. Boa. Isso aí. Lacrezinho chato esse. Bom, olha que legal. Veio coisa pra gente comer, ó. Nossa! O bagulho estrala, velho. Mas não é de comer, viu, galera? É isopor. Olha aqui. Vamos tentar mais uma vez, ó. Cara, eu nunca vi. Não, cagando meu quarto com pedaço de isopor. Minha mãe vai chapar, né? Por causa dos cachorros, né? Os cachorros comem isso aqui igual. Bom, galera, vou mostrar pra vocês, ó. Por dentro, tá? Tampinha, ela abre assim, ó. Deixa eu fechar aqui de novo. Assim.
E por dentro, bastante isopor. Essas bolinhas de isopor. Eu acho que isso aqui também vem de fábrica, né? Para não houver o choque. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar aqui. Esse aqui já é a câmera. Nossa, é pequena, hein, cara? Carregador. O que é isso aqui? Uma cordinha. E aqui embaixo, o manual. Né? Um manualzinho. Bem grosso o manual. Olha aqui. Cara, parece um... Parece um livro. Bastante coisa. Eu ainda tô com um pedaço de isopor na boca. Eu vou desvaziar isso aqui pra depois poder jogar fora, velho. Bom, vamos lá então. Manuelzinho, vou guardar de volta dentro da caixa, depois a gente vai ler. Isso aqui é uma cordinha. Vou abrir aqui também, então durequezinho monstro. Cordinha pra pôr na câmera, né? Não sei se eu vou usar. Pode ser que sim. Por segurança. Carregador dele. Ah, não acredito. Olha isso aqui. Só que vai ter que usar um adaptador, um T, né? Eu odeio esse tipo de conexão. Aqui em casa, como é casa nova, já são aquelas tomadas, né, com 3, dentro da parede. Então vai ter que usar um adaptador. O bom é que você não usa fio nenhum, nenhum tipo de cabo, né? Pra passar as fotos também pro computador, eu não sei como é que vai fazer. Acho que é só Wi-Fi, mas e aí? Bom, não sei. Vou ter que pesquisar sobre isso também. Bateria. Pequenininha também. Muito pequena. Cara, muito pequeno. Tudo muito pequeno hoje, né, mano? Acabou aquelas coisas grandonas. E o principal de tudo, a câmera, galera. Ai, meu Deus. Que bonita. Ah, que bom. Aqui embaixo, ó, de ferro. Cara, isso aqui é muito bom de ferro. Mano, que bonita. Pequena, portátil, olha. Que câmera, cara. Perto das outras, perto da minha que eu tenho aí, que só tira foto. Olha a telinha, ó. Fazendo aquilo que eu te falei pra vocês. Olha isso. Ó. Olha como que fica. Só é duro pra segurar ela, né? Ela tem que segurar assim, ó. Se você for tirar a foto, ela tem que segurar assim porque ela é muito pequena. Mas legal, hein? Sistema de câmera aqui de telinha é perfeito. Você pode tirar foto de qualquer ângulo, né? Ou filmar de qualquer ângulo. Que você consegue acompanhar bem o que você tá filmando. A gente vai usar muito assim, né? Olhando pra nós mesmos. Galera, ela não tem microfone, entrada para microfone, tá? O microfone dela é aqui em cima, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Aqui em cima o microfone dela. O microfone dela é muito bom, tá? Aqui liga, abre o zoom. O zoom. Abre o flash. Olha que legal, ó. Vou abrir de novo, ó. Legal, né? Fica bem embutido, fica bonitinho. Fica parecendo aquele bichinho do filme. Vou colocar o... Johnny Editor, coloca aí aquele bichinho cabeçudinho do filme lá. Eu vou lembrar, não sei o nome dele, mas vocês devem saber, que acompanha muito o filme. E seguinte, galera, que é isso aqui, cara? Isso aqui solta lente, mano? Ai, que medo, meu Deus. Cara, ela tem um zoom aqui, mano. Que é isso, velho? Ah, eu não sei. Vou ter que pesquisar muito sobre essa câmera. Por ser pequena, o poder dela de filmagem é absurdo. É muito bom mesmo, manos. Olha isso, tem muita coisa que a gente vai ter que aprender, cara. Olha, um, dois, olha aqui em cima. Eu achava que era bem simples, né? Ela tem esse botãozinho aqui, ó, também que eu não sei o que é. Aqui também gira, né? Entrada HDMI. Olha, essa entrada HDMI é legal, hein? Entrada HDMI e USB. Eu acho que é o mesmo padrão da minha outra câmera, que é esse padrão novo de celular, né? O HDMI micro... E USB normal. Legal, galera. Tô feliz com a câmera. Eu vou começar agora a ler um pouquinho manual. Vou colocar a bateria para carregar. E vou gravar um vídeo depois para vocês com ela. Né? A gente andando aí, fazendo algumas situações com a câmera para ver a qualidade. É pesada, pequena, né? Até um pouquinho desconfortável para você pegar. Isso eu te falo, né? Eu acho que a gente vai ter que comprar algum bastão bem resistente, forte, grosso, pra gente poder segurar legal a câmera, né? A gente segura aqui e pá, né? É isso aí. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade pro canal. Tô muito feliz, tô investindo nisso seriamente, né? Eu quero levar o canal a outro patamar, quero levar o canal, deixar o canal mais sério, mais profissional, né? É a palavra certa que eu queria dizer. E é isso aí, eu espero que vocês tenham gostado. Essa conquista é nossa, é junta.
Vai ser para mim e para vocês que assistem. E é isso aí, galera. Vamos melhorar cada vez mais e pedir para Deus nos abençoar cada vez mais com tudo isso que acontece na nossa vida, beleza? Agora eu vou gravar o videozinho mostrando para vocês com essa câmera aqui. Vamos lá, então. 2 horas depois. Bom, pessoal, já estamos gravando com a câmera, né? Deixa eu ver se eu não tô com a mão no microfone. Não estamos. Estamos gravando com a câmera. Cara, é muito foda, mano. Olha isso. Eu tô muito surpreso. Surpreso não, né? Tô muito feliz. Porque eu vi que ela era uma câmera muito foda, mas vendo na mão pessoalmente, é um absurdo. A bateria tá acabando, então eu vou gravar rapidinho aqui pra vocês, ó. Olha aqui, dando um giro 360 graus no meu quarto. Olha como que ela foca bem. Vou trocar aqui, ó, de parte. Vou pra sala. Ó, tá de noite já, olha lá fora. Olha a iluminação apenas da sala, né? Uma luz normal. Vou continuar andando aqui pela casa, ó. Ó, aqui tá com pouca luz. Olha isso, cara. Olha isso. Que foda, irmão. Ó, vamos ver se ele foca aqui no peixinho. Demais, galera. Tô feliz com a câmera, hein? Uma ótima aquisição. Os cachorrinhos. Olha aqui. Olha aqui, Totinho. Olha isso, quanto amor. Olha isso. Que demais, galera. Desce todo mundo para terminar o vídeo. Vamos, desce, chuchu. Ai. Agora vamos aqui fora. Lado de fora de casa, né? Ela tem um zoom forte já, né? Olha aqui, tá de noite. Olha isso. Olha isso. Olha como que tá. Olha que imagem, galera. Tô surpreso, tô feliz pra caramba. Tô com um refletor aqui, ó. Vamos ver contra o refletor. Ó. Focando bem na minha face. Ó. Manos, que demais. Tô muito feliz. Eu espero que vocês também estejam como eu estou. E esse vídeo merece o seu like. Eu vou fazer de tudo agora para aprender a mexer na câmera. Eu quero aprender muito. Quero fazer algumas coisas também aqui, galera, na cozinha com a minha namorada, né? A gente cozinha bem. E eu quero fazer aqui alguns vídeos para vocês também, cozinhando aí, para vocês verem. E eu acho também que o áudio deve estar bom, né? Eu não sei como que tá, mas eu creio que deve estar bom. Existe um pelinho que você coloca, e eu olhando para a tela, eu tenho que olhar para a câmera, para a lente, não fica olhando para cima. Acaba esquecendo que eu quero ver lá, que a imagem é muito bonita da tela. Então, galera, eu vou aprender direitinho tudo sobre a câmera, como que eu consigo configurá-la direitinho. E para poder fazer uma coisa mais perfeita para vocês, né? E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. O meu muito obrigado mesmo. Tô muito feliz. Só a minha boca não consigo parar de rir. Cara, demais. Sensacional. Então, galera, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Se você tiver alguma dúvida dessa câmera, eu vou deixar o link na descrição da câmera, tudo certinho, para vocês saberem que é uma câmera muito foda. Beleza? Então é isso aí, deixe seu like, compartilhe com seus amigos e muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até o final e você que veio e assistiu o meu vídeo no meu canal. Galera, muito obrigado, até o próximo unboxing. Fui!